Vamos a ver aquí.
Yeah. Vamos aqui. Que a gente tá fazendo, tem que ter maneira de pegar a cura dos outros. Tem maneira de pegar a cura dos outros. São 4 potinhos de cura que tem no mundo multiplayer. Um pra cada jogador. São 4 potinhos de 4, entendeu? Aí você pegava. Você pegava 10. Você pegava 10, né? Eu mato escorrer que nem uns loucos pra pegar os dons pra gente ficar sem. No segundo hit. Vai lá pra dar isso aqui.
Não tem material, não tem jeito.